ironinghero.com, o seu serviço de engomadoria e lavandaria online. A Ironing Hero recolhe e entrega a sua roupa gratuitamente. Especialistas em realizar serviços de urgência de lavagem, engomagem e limpeza a seco em menos de 15 ou 30 horas, com o máximo cuidado e total segurança. Desfrute do seu tempo livre a fazer o que mais gosta e visite o site www.ironinghero.com e faça já o seu pedido. Podcast Oceano Azul. Natural, alguma fonte de rendimento. Esta questão das criptomoedas é muito grave. Todos a ganhar um bocadinho mais, Sejam bem-vindos ao podcast da Cena Azul para mais um episódio da série Fundadores, hoje dia 21 de abril de 2022. Comigo tenho o Poster Boy do Web Summit 2021, vice dos vices portugueses, Stefan de Harvard Moraes, da Indico Capital Partners. Temos também um empreendedor em série que nos ensina em como ser um fora de série, Nuno Outstanding Siva da Uriplay. E infelizmente hoje não podemos contar com o time de Shark Vieira, que está na África do Sul a filmar um documentário para a National Geographic e não pode estar aqui presente connosco. Antes de começarmos, é necessário fazer um aviso legal. Todas as opiniões transmitidas neste podcast são pessoais e não devem ser consideradas como aconselhamento financeiro ou recomendação de investimento. Meus caros, bem-vindos. Hoje somos três. Quem pena sabe? Não está aqui o time. Quem uma sabe pena. Se o time não aparece. O time mandou-nos umas fotos. Está num parque nacional na África do Sul, em grande estilo com a família, a aproveitar aí umas férias fantásticas. Mandou-nos um sítio onde eu já andei a fugir de um elefante. Assim, o elefante. E aí marcha atrás. Se calhar ele foi apanhado pelo elefante. Muito bom, muito bom. Ele mandou uma série de fotos, girafas. Tiveram a tratar de um rinoceronte, não foi? Uma cena qualquer, ele mandou umas uma fotos. Uma infecção no ouvido, não é? É, yeah, muito fixe, muito fixe. E provavelmente não apareceu porque, eu espero que esteja tudo bem com ele, porque aquilo no Kruger nunca se sabe, não é? Se calhar o leão comeu. Um leão ou um rinoceronte assim mais irritado, levou tudo à frente. Mas pronto, pode sempre aparecer à última da hora, entrar aqui na nossa reunião diretamente da selva, não sabe, mas arrancamos com os temas da atualidade. Esta semana arrancamos com o grande SLB. Stefan, o que é que o Benfica nos traz este mês? Bom, vocês sabem que eu sou um grande benfiquista e também gosto muito de economia. Então o Benfica é a aplicação prática da teoria económica dos incentivos. Os jogadores do Benfica, está mais que provado que estão-se nas tintas completamente para o campeonato nacional e só querem saber da Champions. Da Champions é que eles fartam-se de brilhar, é uma maravilha, a pessoa fica super orgulhosa. Por acaso, depois até ganharam ao Sporting, também ficámos orgulhosos, mas em geral depois perdem-se, tipo, não sei, com o Santa Clara e não sei, aqueles jogos que a pessoa não vê, mas que depois percebe que eles perderam ou empataram. E porquê? Porque na realidade o Benfica hoje em dia é visto como uma passagem para um campeonato a sério, para um clube a sério. E portanto, os jogadores, eles só jogam, isso que é o treinador também, não sei, só jogam quando estão na montra. E a montra é a Champions. Quando estão na montra é um espetáculo. Quando estão no cu de Judas, não sei onde em Portugal, não existe jogo, não interessa, não faz. E depois também, como para o próximo ano já não contam estar cá, também não querem saber se vão à Champions no próximo ano ou não, portanto ficar em terceiro no campeonato não faz mal. Mas só para comentar que aquela coisa da mística, etc, isso já não existe. O que interessa é aparecer bem a Champions, que é para ser visto pelo Real Madrid, pelo Bayern, pelo Manchester City, e vamos embora. Passou é completamente. O Benfica faturou 54,73 milhões este ano na Liga dos Campeões. É um recorde, ao que parece, apesar de não ser a melhor classificação, não é? De sempre, mas como os valores têm vindo a aumentar, eles estão a ganhar. Stefan, tu achas que continua a fazer sentido este modelo que existe a nível europeu de, em termos das competições, funcionar assim? Eu sei que os adeptos adoram as competições locais, que dão acesso depois às competições europeias, mas em termos de modelo de negócio, a ideia da Superliga que se falou faria mais sentido ou não? Ou faz mais sentido manter esta estrutura como está, na tua opinião? É assim, eu não tenho a certeza sobre o modelo da Superliga, mas há uma coisa que é certa: não pode haver só uma elite de campeonatos, digamos, de elite dos melhores clubes. Aliás, antigamente em Portugal havia muito mais clubes pequeninos que eram competitivos e que tinham patrocínios, etc. E isso foi tudo concentrado na Primeira Liga, que já de si é miserável, e depois a uma outra escala concentra-se tudo nos grandes clubes europeus. Existem países que obrigam, de certa forma, criam competições que façam com que haja uma maior igualdade entre os clubes, nomeadamente nos escalões mais jovens e nos escalões mais baixos, para que possa haver maior competitividade em geral e não tanta concentração.
Eu acho que isso é positivo porque aumenta as hipóteses de haver mais adeptos localmente divertidos e a puxarem pelas suas equipas e espalha maior benefício económico por mais intervenientes do mercado, por assim dizer. Portanto, eu acho que, por um lado, as grandes equipas obviamente têm que ter uma liga, enfim, milionária, que seja e que atraia também grandes patrocinadores, mas tem que se ter cuidado neste equilíbrio, porque senão tudo o resto passa a ser um deserto. E o perigo, às vezes, dessas superligas é, se não se faz alguma coisa que seja um contrabalanço para que também existam outros clubes e outras mini-ligas, desaparece tudo e isso também não é bom para a indústria. Portanto, tem que se pensar claro. Sempre fica um deserto, elite, não é? Mas também fica um deserto tudo à volta, que é um bocadinho que já está a acontecer, não é? Neste sentido, parece-te que o problema tem mais a ver com a cultura do clube? Esta questão que tu estavas a levantar dos jogadores só se motivam, ou pelo menos resguardarem-se ao máximo para a Liga dos Campeões, que é a grande palco onde eles depois podem dar o salto. Parece um problema cultural? Parece um problema de jogadores ou parece um problema mesmo do clube em si que não está a conseguir... Primeiro de tudo é um problema da economia portuguesa, não é? Ou seja, do tamanho do mercado do futebol em Portugal é pequenino e, portanto, o Benfica, o Sporting e o Porto nunca conseguem ser muito grandes porque o próprio país é pequeno e, portanto, nós não temos muitos direitos televisivos, não temos muita merchandising e, portanto, o business model com os clubes grandes portugueses, que são os únicos que existem, vale a pena falar, na realidade, à escala europeia, perseguem é um business model parecido com o meu, que é encontrar jovens talentos, formá-los e vendê-los ao preço mais alto possível. Nós vamos ver agora o Darwin, não foi formado no Benfica, mas não interessa, foi encontrado pelo Benfica, veio acho que do Almeria, mas é Uruguai. Foi uma ronda seed. O Benfica fez uma ronda seed. E agora vão encontrar. Já não foi barato, atenção, já custou barato. 25 milhões. Mas eu acho que vão vender para aí por 100, enfim, estou a inventar completamente. Mas eu não tenho a menor dúvida que 100 milhões, de certeza, e portanto esse é o grande business model dos clubes portugueses, não é ganhar campeonatos, não é nada, é simplesmente encontrar jovens jogadores e é um preço relativamente contido e depois mostrá-los na Champions e vendê-los. Isso é que é o business model. Portanto, isto já não tem nada a ver com a mística original dos clubes. Isso era muito giro se o Benfica fosse uma índica ou fosse uma empresa que prestasse esse tipo de serviço. A verdade é que o Benfica é um clube de futebol que o objetivo é ganhar tudo o que puder e quando puder, não é? E essa é a diferença que nós temos de perceber, é que o Benfica não é tudo bem. Não é índico, claro. Não é? Quer dizer, pá, e nós estamos lá para ganhar todos os jogos aqui. É a taça de futebol que queremos ganhar, é o campeonato dos matriquinhos que queremos ganhar. É aí que entra depois as direções dos clubes, não é? Que têm que saber equilibrar o que é o possível business model, porque isto é um business model possível para os clubes portugueses, com a ambição realmente de, pouco a pouco, irem subindo na cadeia de valor, ou seja, um dia, a ambição de ser um dia poderem vir-se a ser o Bayern Munique. Claro que isto é um bocadinho surreal dizer hoje em dia, mas há 20 anos atrás, ou há 30, o Benfica e o Porto, pelo menos, eram clubes que estavam, enfim, realmente no top a sério. Este ano o Benfica chegou aos top 8 da Champions. Não foi mal. Foi espetacular, porque isto é uma coisa que é impensável já quase hoje em dia, não é? Sim, mas cada vez é mais difícil. Cada vez é mais difícil e é um bocado por acidente, ou seja, a sensação que dá é que a qualidade da equipa não está propriamente ali naquele grupo exclusivo dos oitavos final, sim, não é? Sim. Aconteceu, conseguiram, sim. Tiveram sorte. Os quartos. Exato, os quartos final. Os quartos é tipo o máximo que se pode almejar talvez hoje em dia, porque depois entra-se assim realmente numa... Aliás, o Liverpool não jogou, que eu saiba, com a equipa principal toda, não é? Jogou assim um bocado em equipa de treinos, não é? Pronto, mas conseguimos empatar, foi um grande orgulho. Foi espetacular, sim, segunda, e depois ganhámos ao Sporting, melhor ainda, não é? Portanto, aí já ficaram mais contentes. Mas olha, o que é que a indústria do futebol pode fazer como um todo para conseguir deixar de ser este... Por exemplo, a gente olha para a Alemanha, a fonte de receita principal é a bilhética. A Inglaterra temos os direitos televisivos como uma coisa brutal, não é? Para já são centralizados e como eles vendem para todo o mundo é uma indústria fantástica. Na Espanha tens também muito do merchandising e muito à base de patrocínios. Inglaterra também, tens estes oligarcas todos, esta malta de dinheiro a comprar clubes como se não houvesse amanhã, e aí também ninguém está muito preocupado de onde é que vem o dinheiro, não é? E em Portugal já tens alguns casos também de pessoal que fez investimentos aqui. Mas como é que nós podemos mudar, como é que o futebol português pode olhar e pensar uma versão 2.0 para não ser apenas um clube, uma porta de rotação? Tem a ver exatamente com o que todas as outras empresas portuguesas têm que fazer, que é digitalizar-se, não é? Portanto, eu acho que ainda há um caminho, o Benfica não está mal, mas tem muito por fazer na área de digitalização, tanto da experiência dos fãs online como via as redes sociais e também, digamos,
em venda de ativos, tanto digitais como físicos, via as suas redes sociais, está muito por fazer ainda. Mesmo hoje em dia, mesmo para comprar bilhetes de futebol, as apps não funcionam bem, ou seja, as coisas estão mal feitas, não é? Portanto, há ainda um salto que se tem que dar para chegar ao público nacional de uma forma mais eficiente, vender mais coisas, não é? A aumentar o average order value cada vez que há uma interação com um fã, e depois há uma internacionalização que se pode fazer. Ok, não conseguem ganhar a Champions, mas conseguem posicionar-se internacionalmente de uma outra maneira. E, portanto, eu acho que os clubes portugueses podem fazer muito mais em termos de exportar a sua marca, exportar, digamos, a imagem, e não são só direitos televisivos. Tem muito a ver também com presença física das escolas, presença física de retalho, não só online, mas físico, ir construindo marca com parcerias, e isso depois atrai patrocínios. Não é fácil, ok? A internacionalização de pequenas empresas portuguesas, que é o caso, nunca se faz de uma forma fácil. Mas há muito por fazer ainda, só que claro, as equipas de gestão dos clubes têm que ser sofisticadas, as direções têm que ser sofisticadas em termos de gestão, não podem ser não sofisticadas, e os nossos três clubes, enfim, ainda têm aí muito por onde eu por acaso sofisticar. Eu, por acaso, concordo com algumas partes daquilo que o Stefan diz, mas não na totalidade. Só algumas partes. Só algumas partes. mas é raro discordarmos assim com a frequência, mas porquê? Porque conheço bem também a realidade do futebol, e nomeadamente do Benfica, a estrutura e a própria, o músculo do próprio marketing e dos sistemas de informação do Benfica, eu acho que até trabalham muito bem. Até a par com outros clubes europeus, eu acho que o problema não está aí. O problema está é que acho que em 2026 vai finalmente os direitos televisivos serem repartidos por todos os clubes da Primeira Liga, a par do que se faz em Inglaterra, porque não fazia sentido a grande fatia ir para os três clubes e depois os outros que se amanhassem e andavam ali em carroças para ir ao estádio jogar. Não faz sentido nenhum. Então, finalmente, uma coisa que acho que por obra também do Pedro Proença fez, e bem, foi fazer essa distribuição, porque o Benfica e o Porto e o Sporting, tudo bem, precisam de dinheiro, mas os outros clubes também, porque senão fazia só uma liga entre os três. E finalmente isso parece que vai ajudar efetivamente o futebol português a ter aqui outra postura. Outra coisa que está a acontecer também é o fenómeno dos investidores. Vocês veem agora, o Mafra disputou a semifinal da Taça de Portugal com o Tondela. Só para vocês, não sei se sabem, o Mafra foi comprado pelo aquele jogador do Real Madrid, o Marcelo. Por isso, não é por acaso que o Mafra agora está a disputar uma meia-final da Taça de Portugal, não é? E então, e outros clubes que eu sei que estão a ser comprados agora, e outros que vão ser comprados brevemente, investidores americanos, e outros que estão a entrar aqui com força, vão estimular com certeza o futebol. Porque na verdade, o futebol é muito interessante, é muito giro, mas também é muito acerca de dinheiro, não é? Quanto mais dinheiro o futebol tiver, mais resultados tu vais ter, e passa um bocadinho por aí. Não acredito que seja através de sistemas de bilhética ou de marketing cá que as coisas vão ser resolvidas, mas se calhar através de mecanismos. Aliás, eu hoje vou falar sobre um dos mecanismos que pode efetivamente revolucionar o que vai acontecer no futebol. Poderá ou não, não sou bruxo, mas... Ou não, antes de entrarmos nessa segunda temática, faz todo o sentido o que tu estás a dizer. Nós temos a sorte, entre aspas, de ter um super VC em Portugal, na área do futebol. Nem será bem um VC, mas será um intermediário, não é? Alguém que movimenta o mercado, um market maker, vá lá, um super agente que consegue mexer e que, de alguma forma, consegue fazer depois a exportação, não é? Consegue fazer a exportação para os tops clubes europeus. Isso é basicamente a rede de contactos que ele tem e que consegue movimentar e que nos permite ter esse funil aberto para os clubes terem uma receita. E atenção, esse super agente já trouxe milhões de euros para os clubes portugueses, não é? Que agora, centenas de milhões. Sim, agora aqui a questão que se levanta, se calhar também tem a ver, quero dizer, que, e agora creio que a FIFA criou uma série de leis para tentar de alguma forma minorar isso, que é muitas vezes esse dinheiro que entra nem sempre vai para o clube, não é? Ou pelo menos uma boa fatia dele, uma fatia demasiado grande, exagerada às vezes até, fica por entre os intermediários, por entre os presidentes dos clubes, como agora se vem a perceber com estes Football Leagues que vão saindo. E portanto, será que a questão passa mais por a transparência no futebol? Ou a transparência no futebol mata a galinha dos ovos de ouro, que é, efetivamente, o futebol também serve para lavar dinheiro? Tem que ser transparente. Eu, ao contrário do que o Nuno dizia, não discordo dele. Ou seja, eu acho que o modelo de negócio e de corporate governance e o tipo de acionistas são muito importantes também. Mas é uma mistura das coisas todas. Há uma coisa boa, que é Portugal e os clubes portugueses estão-se a modernizar, estão-se a sofisticar. Só que tem que ser mais rápido, porque os outros já são empresas ainda mais fortes. Eu, apesar do marketing do Benfica ser incrível já há muitos anos e muito à frente dos outros clubes, está muito atrás ainda dos outros clubes. Eu não acho que esteja assim tão a par com os melhores. Sinceramente, onde o Benfica está realmente muito bem é nas escolas
e, digamos, nas academias, isso sim está, digamos, é do melhor que se faz, do que se faz no mundo. O resto já esteve muito à frente, mas agora já não está. Portanto, precisa de mais investimento em marketing digital, na minha opinião, mas isso não quer dizer que as outras coisas que o Nuno disse não sejam verdade também. Mas relativamente à transparência, esse tema que levas é muito interessante, porque cada vez que se fala em temas de futebol ou compras de clubes ou de jogadores, há sempre um cheiro esturro, não é? Há sempre aquele que não quer pagar o imposto, quer fugir, quer pôr na offshore. Pá, já chega desse chique escotismo, mas tem que se fazer uma limpeza desta malta do lápis atrás da orelha que anda no futebol, parece que andam ali a vender carne. Pá, já chega, eu acho que temos que profissionalizar esta malta. Temos também, até devia haver aqui um código deontológico até para os agentes, para os dirigentes desportivos, porque já chega... Mas existe, sabes que esse código deontológico existe, não está a ser elevado, não está a ser elevado muito a sério. Ah, e é assim que se fala em futebol, eu vou-te dizer, e pá, qualquer pessoa que seja minimamente que queira ter uma vida tranquila não vai ter uma face visível no futebol, porque sabe tudo o que está hoje em dia no futebol, nomeadamente no futebol português, é sempre mascarado numa coisa de fumo, há sempre ali uma suspeita, há sempre ali qualquer coisa de corrupção. Acho que merece mais transparência e, mais uma vez, tem que haver mecanismos que onde essa transparência seja mais evidente, nomeadamente na transação de jogadores, tem que haver aqui um mecanismo que seja mais evidente essa questão e talvez até arranjar, até a nível de questões, até a nível tecnológico, arranjar aqui algumas soluções que permitem essa transparência, não é? É isso mesmo. E passando já para o segundo tema do podcast, é exatamente o futebol versão 2.0. O aparecimento aqui de um novo conjunto de modelos relacionados aqui com a blockchain que podem revolucionar o futebol. Nuno. É um tema aqui muito, muito interessante, que está agora a começar a dar os seus primeiros passos. E a questão aqui é, imaginem que cada um de nós, ou cada um de vocês, pode ser dono do seu clube favorito, não é? Imaginem que vocês podiam ser, efetivamente, um dos donos do vosso clube favorito. Não, não, era uma coisa que, se calhar, muita gente ficava super contente, não é? E então, com a solução, estamos agora a falar da DAO, não é? Que, basicamente, é uma organização autónoma descentralizada, muito já conhecida na área das criptomoedas, permite que, através da famosa blockchain, tu consigas partilhar o ownership de um clube por várias pessoas através da distribuição de tokens. Ah, e, para além disso, permite, por exemplo, tu queres que o Messi venha jogar para o Benfica e o Benfica tem esta DAO implementada e junta-se um grupo de pessoas que investem e compram uma série de tokens para ir buscar o Messi e o Benfica vai buscar o Messi e mete o Messi a jogar ali no Estádio da Luz. Isso era fantástico, não era? Bem, isso é possível através da DAO. Obviamente que isto, num mundo perfeito, tudo era incrível, porque aí o Benfica debatia-se de mano a mano com o Manchester City ou com o Chelsea ou com um clube qualquer. O problema é que, para além de ser um sistema transparente, porque este tipo de tecnologia permite que este código permite ser auditável, não é? Porque é tudo transparente, tu vês as transações todas a acontecer, obviamente que existem depois aqui algumas questões legais, nomeadamente questões fiscais e outras questões que não estão bem esclarecidas, nomeadamente em Portugal, estas questões das criptomoedas e destas coisas todas ainda está muito numa zona cinzenta, não é? Eu acho que ainda nem há bem legislação para regular este tipo de situação, e também quem é que são as pessoas depois que entram nesses capitais dessas DAO, não é? Que pode ser um problema, não é? Se não podemos ter aqui, por exemplo, o Putin a entrar numa DAO do Benfica e a seguir podemos ter os Messis, podemos ter os melhores jogadores do mundo, mas com dinheiro russo, se calhar a malta do Benfica e os portugueses já não gostariam muito disso. Pronto, mas tem que se criar algumas dessas condições para que isso não aconteça. Bem, isto está a ser tão forte ou tão fraco que até o filho do Peter Lim, que é o Peter Lim é o dono do Valencia, já entrou nesta onda e temos aqui a Co-92, que basicamente foi o quê? Foi um grupo de jogadores do Manchester United que entraram então nesta uma das primeiras DAO para o futebol profissional. E podemos, por exemplo, imagina, temos o Cristiano Ronaldo a apoiar esta venture, temos o Ryan Giggs como um dos investidores, e acho que estas coisas do futebol vão agora mudar nos próximos tempos. Vamos ver o que é que isto vai dar. Só espero que o Benfica consiga ser um dos maiores, já que é um dos clubes com maiores associados do mundo, consiga ser um dos clubes com maior investimento do mundo, pá, e se possível através de uma coisa destas, e que funcione. Mas já, por acaso, isso é engraçado, porque é um bocadinho voltar às origens, não é? Os clubes, aliás, o Benfica é detido pelos sócios, tem a SAD, mas o clube propriamente é detido pelos sócios. O que eram o que são os tokens eram antigamente as obrigações do Benfica, ou uma coisa do género, não é? Que as pessoas podiam, digamos, contribuir. Havia uma coisa que era as obrigações
não sei, centenárias ou não sei o que, no fundo serviu para comprar jogadores, acho eu, não sei. Pelo menos era suposto ser para isso ou para construir o estádio, já não me lembro, enfim. Mas era a mesma coisa, isso é a versão nova, é a versão Web 3 de uma coisa que já existe. O problema é que nos outros países isso deixou de existir porque passaram a ser realmente sociedades anónimas desportivas detidas por investidores. Mas em Portugal ainda se mantém o velho sistema de... São DAOs, porque são clubes que não têm Exato. Dono, de certa forma, os sócios são, é um são mix. Donos disso. É, uma DAO. É um mix, é um mix. Existe o clube, que é detido pelos sócios, mas depois da parte do futebol profissional criou-se uma SAD para gerir independentemente. É. Nuno, a criação realmente das DAOs... Mas, Stefano, em relação àquilo que estavas a dizer, é de facto voltar às origens, é de facto devolver o poder ao adepto, não é? Mas é mais do que isso. É dar a oportunidade ao adepto de rentabilizar esse ativo que tem. Porquê? Porque ao contrário dessa obrigação... E decidir ativamente. Decidir. Mas ao contrário dessa obrigação que se comprava de antes, que era para poder construir o estádio ou qualquer coisa, pronto, tu davas o teu dinheiro, contribuías e zero. E acabou. Agora não. Quer dizer, tu tens uma série de oportunidades. Tens os fan tokens, que te permite, como o Nuno dizia bem, participar na vida ativa do clube, não é? Queres decidir determinadas coisas, queres participar num evento, esses fan tokens podem-te dar acesso a tomar essa parte dessa votação. Tens os coletáveis, né? Os digital, os NFTs, que tu podes criar por época, por jogador. Quer dizer, é um mundo que nunca mais acaba. É um mundo, sim. E aquilo depois tem um valor brutal. Epá, imaginem, sei lá, o que é que não pagaria alguém que tenha um NFT da época em que o Benfica chega ao final da Liga dos Campeões, ou uma coisa assim do género, não é? Imagina o valor que aquilo não tem. É uma coisa que claro. tem realmente super poder. E tudo isto permite que... Ah, isso tem uma vantagem, por exemplo. Tu tens um NFT que te permite, de alguma maneira, ter acesso ao clube ou ter acesso a coisas especiais do clube. Epá, e tu, ao final de uns anos, já não queres aquilo, já não tens vontade de estar lá... Tu podes sempre quê? Transacioná-lo dentro do mercado. Ou seja, é uma coisa que tem sempre valor, não é? E que tem esse power de permitir, mesmo depois de feito o investimento, rentabilizá-lo. E não só, o token também tem um valor, não é? Eu não sei se o fan token do Porto se cresceu. O Porto lançou um fan token com a Binance. Não sei como é que está aquilo. Por acaso, deixa ver. Quem comprou o fan token do Porto, como é que... Porque, entretanto, há aqui uma coisa que vai ser, alguns fenómenos que vão acontecer, que nós não podemos ainda revelar, mas que o que vai acontecer é que vai haver algumas, porque é assim, isto vai haver aqui uma oportunidade de negócio muito grande para muita gente, nomeadamente quem fizer de broker ou mediador, não é? E o principal mediador destas coisas vai ser um unicórnio, mas a bater à vontade números gigantes. E o que acontece aqui é que, a partir do momento em que tu consigas ter uma prova de conceito que funciona, em vários clubes, nomeadamente em Portugal e lá fora, em que tu proves exatamente como é que funciona a comunidade DAO e vês que efetivamente podem trazer grandes jogadores para esses clubes. Imagina o Mafra, de repente, conseguir contratar grandes jogadores e pagar e ter uma super equipa com uma DAO, não é? Pá, isso é uma prova de conceito brutal, toda a gente ia falar sobre isso. O Mafra, como se começar a ganhar campeonatos em Portugal, as taças, e começar a ir à Champions. Bem, o que é que aconteceu? Foi a DAO. Quem é que mediou a DAO? Foi a empresa X, estás a ver? E há aqui uma oportunidade de negócio. E abre uma... Oh, Nuno, e abre um mercado gigante, porque repara, tu teres uma oportunidade, isto para os early adopters, não é? Os primeiros clubes a conseguirem penetrar nisto à força, tens todo um mundo de malta que é investidor nestas áreas de cripto, que são mais savvy nesta área, nem estou a falar do adepto típico, só estes aqui, que, epá, só pela originalidade da proposta, são capazes de se tornar adeptos do clube, de investir no clube, desenvolver tecnologia em cima daquilo que é o clube, e portanto é toda uma captação de receita completamente fora do teu ambiente natural de clube, portanto é uma oportunidade fantástica para poder entrar. Há um projeto português que é o FootDAO. A gente falámos nisto no outro podcast de cripto, que é exatamente para os clubes poderem criar as suas próprias DAOs. Não sei se já conheciam. E há um site também com imenso sucesso, que é o, não sei se conhecem, que é o sócios.com. Já ouviram falar? Não, por acaso não. Sócios.com é exatamente isso. É tu seres mais do que um fã. Tu podes comprar os tokens dos clubes, teres NFTs, quer dizer, há toda uma economia à volta deste sistema. Que, pá, já tem imensos partners lá, Liga, Champions League, Series A, podes ficar com uma parte ownership of a influence of your team, toma decisões. Eu acho que a gente devíamos fazer o seguinte, ó, Nuno, eu propus isto lá no chat, a gente devíamos de fazer um DAO para o Benfica, punhamos o Tim Vieira como presidente do clube, a gerir as tropas,
o Stefano Moraes como o CEO da SAD. E depois punhamos os adeptos todos a escolherem o 11 inicial e as substituições. Certo, e equipa de gestão e toda a gente. Chamávamos os melhores gestores da parte de desporto e finance do mundo inteiro para ir para o Benfica. Power to the people. Primeira... Podes crer, também acho. Imagina que sim. Imagina que tu, ao intervalo, abrias a possibilidade de o pessoal escolher e comprometer os NFTs. Olha só a receita que não era ao intervalo por cada substituição. Já viste que eu tenho que o sim. clube não... Eu não sei, esse crowdsourcing de inteligência sobre futebol, não sei se resulta bem, não é? Epá, não sei. As democracias não funcionam em Olha, todos os jeitos. Mas também, Stefan, também não está a resultar muito bem sem, portanto, né? Pelo menos ganhavas mais dinheiro. O time queria falar do Netflix, mas como o time não está cá... Não vamos, o Netflix, querem partilhar alguma coisa, coitado, né? Olha, pá, eu sei que aquilo está a cair, caiu 30% agora há dias. Claro, obviamente, então as pessoas subscreveram todas quando estavam em casa sem fazer nada, não é? Na pandemia. E depois, de repente, tiveram que ir trabalhar outra vez, não é? Que é uma coisa desagradável para as pessoas que não queriam voltar a trabalhar, não é? Estávamos em casa, tão bem, etc. Já agora vou acabar com o Netflix, que é o que um monte de gente faz. A Inglaterra foi uma queda brutal, mais de 1 milhão de pessoas em pouco tempo que desligou o Netflix, porque basicamente mais vale poupar uns trocos do que estar aquilo ali sem dar para ninguém. Claro. E também pode ser um sinal claro do que está aí para vir, não é? Porque estamos a falar já há muito tempo sobre a crise que vem aí, agora estamos a falar há muito tempo da inflação e as pessoas, isto pode ser um sinal claro que as pessoas estão a começar a apertar o cinto, não é? Claro, começam-se a encolher. Muito bem, vamos passar então aqui para a próxima sequência de temas. Temos aqui startups de inovação. Nuno Silva, Neuraspace é o nome da startup? Neuraspace, sim. O que é Neuraspace? Este é o Nuno Sebastião já... Outra vez a entrar aí em ondas, ou seja, Nuno Sebastião, como vocês sabem, é o fundador da Feedzai, ele pertenceu à parte operacional da ESA, não é? Então decidiu-se pôr aqui mais numa encrenca e criar aqui a Neuraspace, que é basicamente uma empresa que ajuda a evitar colisões dos satélites com os detritos que existem no espaço. Isto porquê? Porque há uns maluquinhos, nomeadamente os maluquinhos, por exemplo a Rússia, que quando tem um satélite que se quer desfazer dele, o que é que os meninos fazem? Pegam num míssil e mandam contra aquela porcaria e ficam mil e tal detritos no espaço. Isto é verídico. Como temos estes animais a gerir o espaço desta forma, obviamente depois tem que se arranjar aqui mecanismos para evitar que os GPS deixem de funcionar, que as telecomunicações deixem de funcionar e que o mundo seja mais ou menos conforme está agora. Bom, e então esta startup veio como o pão para a boca, não é? Porque se permitir, obviamente que aquilo tem alguns falsos positivos, mas se permitir que os satélites consigam se desviar ao máximo e sofrer os mínimos danos possíveis desses estritos que existem no espaço, não é? É brutal. Bem, eles, entretanto, isto é uma startup que até é ligeiramente recente. Os fundadores, um dos fundadores é a Chiara Manfletti, que era a presidente da Agência Espacial Portuguesa, o Carlos Scheri e o Nuno Sebastião da Feedzai, e eles surgiram agora em 2020, mas já conseguiram levantar agora em março passado, conseguiram levantar através da Armilar Ventures, através do fundo da Tech Transfer Fund, conseguiram levantar 2.5 milhões. Opa, e acho que é uma coisa espetacular porque resolve aqui um problema gigante, não é? Porque é uma coisa que existe. Acho que até agora não existe um sistema eficaz para recolher esse lixo que há no espaço, então a única solução que nós temos para já, mais imediata e mais eficaz, é desviar-nos desses detritos, não é? Queria destacar aqui, parece-me ser uma startup com um potencial, pá, gigante, e olha, desejo a melhor das sortes para ele e corra tudo bem. Fantástico, muito excelente bem. Ideia, gosto muito dessa startup e vem na sequência de um investimento que nós fizemos aqui há muitos anos, que era uma empresa italiana-portuguesa que é The Orbit, que agora até é uma espécie de um unicórnio, parece também, que eu já fiz isto na altura na Caixa, fizeram um SPAC e tornaram-se um unicórnio, que basicamente acoplavam aos satélites pequenos motores para que o satélite, quando chega ao fim da sua vida, se possa ligar o motor e ele desce à Terra, porque o problema é que ficam também muitos satélites em órbita, moribundos, não é? Satélites zombies que estão lá já não estão a fazer, ou já não funcionam, ou estão meio partidos, ou não sei o quê. E, portanto, realmente esta questão do lixo espacial é um grande problema e isso é uma boa ideia e o Nuno Sebastião é a pessoa certa, obviamente, para ser uma das pessoas por trás do projeto. Stefan, Gorodata, quem são? Gorodata, outra startup portuguesa interessante, que o que faz essencialmente é, usando, digamos, a internet e uma inteligência artificial, faz com que os clientes, que são empresas, possam recolher dados e indicações de compra por parte de potenciais clientes. Deles, ou seja, se nós tivermos uma empresa, por exemplo, de consultadoria,
e houver uma entrevista de um CEO de uma grande empresa que diz que vão fazer um projeto na área X, agora o Data vai dizer a essa empresa de consultoria, atenção, que esta empresa X está a pensar fazer um projeto na vossa área e, portanto, vocês deviam entrar em contacto. Estou a simplificar, mas é essencialmente isto que a empresa da Elizabeth faz. E, portanto, é uma empresa que está a começar a ter clientes já em Inglaterra, nos Estados Unidos e por aí fora, e em Portugal também, e que vale a pena realmente apoiar, porque é uma empresa que usa inteligência artificial para melhorar a qualidade das vendas e propiciar mais vendas aos seus clientes. Olha, eu queria aproveitar só para destacar aqui uma startup, eu creio que não é portuguesa, mas é de portugueses, três rapazes portugueses, que se chama Ample Market e que recebeu agora, na semana passada, uma ronda de, creio eu, 9 milhões de euros, tenho a impressão, de novos investidores, para em que está incluída a Armilar Ventures também. Armilar Ventures está em todo lado. Tem alta. Nós fomos dos primeiros a investir nessa empresa. Quando eu estava na Caixa, conhecemos muito bem os fundadores e éramos os investidores. Quando eles estiveram no YC, foi uma das primeiras empresas que entrou no Y Combinator, paralelo com a Unbabel. Eles, entretanto, mudaram de nome. 2013. Mas é a mesma empresa. Ah, mas é a mesma empresa? Era a Oracle. Mesma empresa, mesma equipa. Oracle, exatamente. Oracle. Nós fomos os primeiros investidores. Ah, ok. Na altura, na Caixa. Fantástico, parabéns. O CEO João Batalha, creio, são dois irmãos, são os irmãos Batalha e há mais um outro fundador. Exatamente. Os nossos parabéns, para que tenham muito sucesso. Eu não sabia que ainda era a mesma empresa, pensei que era uma nova. Ainda é a mesma empresa, que inventaram-se, mas é interessante também o que eles fazem. Nós também falámos com eles durante muito tempo, mas é realmente uma empresa que eu acho que tem potencial, claro. Fantástico, eles são uma equipa fortíssima, portanto, toda a sorte do mundo e que consigam ter o sucesso esperado. Meus caros, para fechar, o que é que andamos a ler? O que é que querem partilhar aqui com a malta? O que é que vocês, onde é que andam a beber informação? Olha, ando a reler um livro que comprei em finais de 2007, ali antes mesmo do subprime, e então o livro que estou a reler chama-se Ganhar em Bolsa. É um livro incrível, incrível. Quem não leu, recomendo mesmo a ler para quem queira se iniciar, ou até para quem ainda já esteja atualmente nos mercados financeiros. É um livro do Fernando Braga de Matos, com uma escrita incrível, com um nível de conhecimento incrível. É um livro que me ajudou bastante nessa altura a entender determinados fenómenos relativamente às análises técnicas e fundamentais, e aconselho a toda a gente. Eu acho que é a Bíblia, talvez, na minha opinião, o melhor livro sobre bolsa em Portugal. São 500 e tal páginas, é um bocado pesado, não é para ler tudo de uma vez, mas é para ir lendo, e realmente quem queira entrar nos mercados financeiros, quem queira investir com um bocadinho mais de conhecimento, quem queira saber mais, quem queira ter bons resultados, ou pelo menos melhorar, ou ter todas a melhorar as hipóteses de ter bons resultados, aconselho vivamente o Ganhar em Bolsa, do Fernando Braga de Matos. É, bom, eu, por coincidência ou não, um bocadinho antes de começar a guerra da Ucrânia, comecei a ler a biografia do Kissinger, de Henry Kissinger, que é uma história incrível, de um alemão que, judeu, aliás, cuja família foi basicamente dizimada pelo Holocausto e que acabou nos Estados Unidos e com posições de elevado destaque na política externa americana. E é super interessante porque realmente mostra que, enfim, na fase em particular dos anos 50 e 60, ele esteve super envolvido na definição da estratégia nuclear americana e de como lidar com a União Soviética, etc., a crise dos mísseis em Cuba, apesar de ele não estar ainda nessa altura, não estava ainda a trabalhar com Nixon, porque isso foi na altura do Kennedy, mas em todo caso mostra que naquela altura pensava-se imenso sobre como fazer face à ameaça da União Soviética, não é? E, portanto, todo o jogo de fazem-se guerras pequeninas, fazem-se guerras grandes, com mísseis a sério, com mísseis pequeninos, locais, internacionais. E uma outra coisa também muito interessante, e é um livro que eu recomendo realmente para quem gosta de geopolítica internacional, apesar de serem 800 e tal páginas, portanto é ainda mais maçudo, são 30 horas de audição, que é o que eu faço, eu ouço livros, como vocês sabem, mas o que é incrível é que relembrou-me que ali entre 1945 e 1953 os Estados Unidos tinham supremacia total nuclear no mundo. E quer dizer, claro que naquela altura não se usou essa supremacia nuclear para nada, porque tinha acabado de acontecer Hiroshima e Nagasaki, e havia um trauma muito grande de uma Segunda Guerra Mundial, e não era a altura certa para mandar bombas nucleares a mais ninguém. Mas a verdade é que naquela altura
se os Estados Unidos tivessem acabado com, enfim, com o regime da União Soviética, se calhar tinham-se evitado guerras intermináveis, incluindo a atual, que continua e que agora estamos em apuros porque, enfim, há outros blocos que também têm armas nucleares. E realmente, olhando para trás, se calhar alguém devia ter tomado uma decisão diferente naquela altura e meter, digamos, a Rússia na ordem, porque a partir daí foi sempre a piorar, não é? Com as guerras no Vietnã, na Coreia, enfim, e por aí fora, e tudo o resto que nós sabemos até aos dias de hoje. E agora estamos nesta salganhada complicada e vamos ver como sair dela. Kissinger também tem escrito muitas coisas, escreveu até ainda em 2014 ensaios super interessantes sobre a Ucrânia. As coisas também não são brancas ou pretas e, portanto, também há, obviamente, aqui muitas questões históricas com relação à Rússia e à Ucrânia, que às vezes também não são bem entendidas. Ele ainda não faleceu, mas é uma pessoa já com muita, muita idade. Ele nasceu, se não me engano, em 23 ou algo do género, e, portanto, é uma pessoa que já tem, obviamente, muita idade. Mas super interessante, Henry Kissinger by Niall Ferguson. Eu vou aproveitar para partilhar também aqui um livro que ofereceu-me agora o Bruno, da Our Support. Eu já tinha lido a primeira versão, é o Fundraising Field Guide, a Startup Founders Handbook, versão 2.0, do Carlos Espinal, do Seedcamp, incubadora. Bom amigo, Carlos. Aceleradora de Londres. Eu acho que este é um livro, ao contrário dos vossos, este é só 190 páginas, portanto lê-se muito mais facilmente. Epá, mas mais do que isso, eu acho que é um livro fundamental para qualquer startup, qualquer fundador, para quem esteja a pensar em levantar dinheiro, de ler, porque ele basicamente faz daqui o caminho todo necessário para que se levante dinheiro, não é? Ele dá aqui todas as informações, os materiais necessários, como é que se deve abordar investidores, como é que deves compreender o negócio e a valorização das startups. Portanto, é um ótimo guia para quem está a iniciar e para quem está a fazer processo de levantar dinheiro, fundraising, para conseguir fazê-lo com mais qualidade e ter aqui um guia de orientação. Eu creio que até ele está disponível na versão de livro para quem quiser comprar, mas eu creio que até é possível fazer o download em PDF no site. Ele tem aqui a possibilidade de contribuírem, fazer uma doação para uma entidade, uma EPSS ou algo do género assim, também o podem fazer, mas creio que também há solução de fazer apenas o download e poderem ter acesso. E pronto, ficam aqui as nossas sugestões de leitura para este mês. Não conseguimos contar com o team de Shark Vieira, está perdido pela está África. Está a fugir, ainda está a fugir. The Rhino. Team de Rhino Vieira. Esperemos para o próximo programa já possamos contar com ele. E pronto, fica assim concluído mais um episódio. Espero que tenham gostado e já sabem, cliquem no gosto, partilhem com os vossos amigos e subscrevam o canal. Obrigado por terem assistido. Até à próxima. Forte abraço. Até à próxima. Um abraço. Podcast Oceano Azul. Natural, alguma fonte de rendimento. Esta questão das criptomoedas é muito válida. Todos a ganhar um bocadinho mais. Saber.